Gente boa de Deus que me vê nesta manhã de domingo aqui pela Band. Eu desejo de todo o coração que Deus o abençoe muitíssimamente. E antes que eu comece a dizer qualquer coisa, eu quero dizer a você que porventura me vê agora, mas está com o coração cheio de pululâncias, de sentimentos angustiosos, de aflições, ou você que simplesmente não dormiu, ou se dormiu, teve mais pesadelos do que tranquilidade noturna, ou acordou preocupado porque seu filho e sua filha não voltaram, porque a sua casa anda extremamente tumultuada, o seu coração anda perturbado mesmo, você anda em estado de desassossego de alma. Se você desejar, você está vendo esse número que está aparecendo aí na tela, esse número, atrás dele tem gente. E gente que não quer saber nada além de oferecer um ouvido carinhoso, atencioso a você. De modo que não tenha nenhuma dúvida, você não vai ser fichado. Não haverá BOs de ocorrência. O que há é bondade de Deus. O que há é graça divina sendo disponibilizada no milagre do encontro humano. De modo que, se você quiser conversar com alguém, por qualquer razão que esteja afligindo você, de naturezas mais diversas, de uma enfermidade a uma depressão, a um sentimento de pânico, de solidão, de desperdício da vida, ou um sentimento esmagador de culpa, seja lá o que for, que esteja sendo um poder angustioso no seu ser, pode telefonar para lá agora mesmo, nessa horinha, domingo de manhã. Eles estão lá de plantão, esperando pelo seu telefonema agora, tá bom? E mais do que isso, eu quero que agora você me dê toda a atenção. O número do Disque Paz vai ficar permanentemente aí no ar. Durante o tempo em que eu esteja falando, se você quiser telefonar, sinta-se completamente à vontade para fazê-lo. Eles estarão lá. Eu quero ler em Isaías, no capítulo 40, num texto que começa com a voz de Deus dizendo: Consolai, consolai o meu povo, falai ao coração do meu povo, que já terminou o tempo da guerra, e que a sua iniquidade está toda perdoada, e que ele já recebeu em dobro por todos os seus pecados. Digam isto ao meu povo. E continua, e chega aqui mais adiante, no verso 26 de Isaías 40, que se diz assim: Levantai ao alto os vossos olhos e vede. Quem criou estas coisas? Ele é aquele que faz sair o seu exército de estrelas, todas bem contadas, as quais ele chama pelos seus nomes, por ser ele grande em força e forte em poder, e nenhuma só delas vem a faltar. Porque, pois, dizes: o meu caminho está encoberto diante de Deus, e o meu direito anda e passa desapercebido ao meu Deus. Olha para os céus e vê, entre trilhões de estrelas, bilhões de galáxias, todas elas criadas por ele, cada corpo celeste, cada meteoro, cada supernova, cada estrela anã, cada estrela morrendo agora e abismando-se em buracos negros, no meio de todo este universo, dos universos paralelos, das dimensões macro
até aquelas que são subatômicas, quânticas, todos esses elementos. Isaías diz aqui, cada um deles é contado por ele e ele chama pelo nome e nenhum deles vem a faltar. Sendo ele esse Deus que é, em quem todas essas coisas existem do macro ao micro, em quem esse universo, que nos parece infinito, tem sua finitude porque existe nele. E os multiversos, que a física moderna só começa a detectar agora, existem nele, as coisas que estão para além do universo, existem nele. Ele que é o criador de todas essas coisas, como tu podes pensar diante dele que o teu caminho, que a tua existência, que o teu ser está encoberto diante dele. É que você não existe para ele. E que aquilo que seja o seu direito, a sua causa, a sua necessidade, ou a sua angústia, ou a sua aflição, ou a sua depressão, ou o seu medo, ou o seu pânico, estejam desapercebidos diante desse Deus. Nós não estamos falando de um ídolozinho, nós estamos falando de Deus, em quem todas essas coisas existem e subsistem, todas elas, do macro mais inconcebivelmente macro ao micro mais inconcebivelmente micro, daquilo que existe para ser objeto de contabilidade radiotelescópio, até aquilo que acontece nos ambientes quânticos indevassáveis, todas essas coisas são chamadas pelo nome por ele e nenhuma delas vem a faltar. Esses zilhões de entes de existências, como pode você pensar que o sol existe para ele e você não? O sol não diz está doendo. Você diz está doendo. Andrômeda não diz estou numa crise de angústia enorme. Você diz eu estou numa crise de angústia enorme. Nenhuma galáxia gira em estado de desespero diante dele. Mas você está tonto de angústia, tonto de angústia. Saturno tem anéis, mas não é casado nem casada. Não se divorciou de ninguém e não sabe que existe. Saturno não diz, eu sou Saturno. Júpiter não se apresenta ao universo e diz, ó planetas, vede os degradês e a multiforme expressão das minhas cores. Júpiter não sabe de si, a gasosidade de Júpiter não se percebe, não se conhece. A Lua, aqui pertinho, não sabe que tem um lado escuro dela. A Lua desconhece a sua própria banda escura, assim como não sabe do seu lado iluminado. A Lua não diz eu, Lua. Mas esses entes que não sabem de si, com mais zilhões de outros que estão para além da nossa percepção, são todos contadinhos por ele e nenhum deles vem a faltar, nem no macrocosmos, nem no microcosmos, em nenhuma dimensão, em nenhum universo. Mas você que diz eu, você que é dotado dessa coisa
infinitamente mais complexa do que o universo espaço-temporal. Você, que é mais complexo do que um buraco de minhoca. Você, que é mais complexo do que uma supernova. Você, que é mais complexo do que um buraco negro. Você, que carrega depressões que fazem buracos negros se transformarem em equações simples, porque as suas depressões, os seus chupões para o vácuo interior do ser, são carregados de complexidade psicológica indecifrável por qualquer homem, vestidinho de jaleco em qualquer lugar. Você que tem um eu que sabe de si, você que diz eu tenho um lado negro, você que diz eu tenho uma sombra, você que diz eu tenho uma aliança quebrada, você pensa que essas coisas todas existem para Deus e que você é inferior a esse universo criado? Foi Jesus quem disse que todas essas coisas criadas não valem uma alma humana, um eu humano, um ente humano que sabe de si. Esse poder espiritual, filosófico, psicológico, que faz esse loop sobre si mesmo, que faz essa volta de autopercepção, que se enxerga. Eu existo. Esse é o grande milagre cósmico, universal. Eu sou. Eu sou. Sou carente de amor. Também tenho amor para dar. Eu sou. Sei de mim. E esse eu que eu percebo quer um significado. É por isso, em razão dessa busca de significado, que você anda se atropelando todo, pensando que o seu significado vem de um homem, de uma mulher, de uma boca, de um peito, que o seu significado habita entre duas pernas, que o seu significado está em algum banco, está em unidades monetárias. Está na algazarra dominical de um clube, está na graduação de um mestrado, um pós-doutorado, está no passar de um concurso público, seu significado habita uma cadeira, uma função, uma posição. Ô, amigo, amiga, pode assentar-se naquela cadeira do Senado. Pode ocupar aquele lugar, você vai sentar vazio, vai levantar-se vazio, vai discutir vazio, vai voltar para casa vazio, vai beijar vazio uma mulher vazia, vai se esforçar para dar atenção a filhos vazios, recebendo a atenção de um pai vazio, porque tudo que você possa regimentar à volta de você não vai preencher sua vida nem seu coração. O universo inteiro é menor em significado que você? Como é que você pode pensar que as coisas desta vida é que vão dar significado à sua existência? Elas fazem entrar em estado de ludíbrio, de engano. Elas nos anestesiam, elas nos fascinam e nos encantam enquanto a gente anda abobalhado, mas chega uma hora em que elas não nos preenchem mais. Você sabe do que eu estou falando? Quantas vezes você já disse: ah, se eu tivesse aquela mulher, eu seria o homem mais pleno do mundo. E você tem aquela mulher e se encanta por um pouco, se enfatua e depois o buraco negro existencial começa a chupar a mulher e todos os demais significados para um lugar de inexistência e de vazio dentro de você. Ou você diz: ah, se eu tivesse aquele homem, eu seria feliz.
E você tem aquele homem, e depois de um tempo você acorda ao lado dele. Ele continua o mesmo cara, mas a sua infelicidade está aí presente. Há mulheres que dizem: não, o que me faltam são filhos. Aí ficam prenhas e têm filhos do homem que queiram ter. E os filhos são lindos, maravilhosos, são anjinhos. Mas depois de um tempo, nem mais eles preenchem a sua vida. E você diz: eu preciso de um personal trainer, eu preciso de uma academia, eu preciso me ocupar, eu preciso de um significado para a minha vida, eu preciso de hora extra, eu preciso viajar, eu preciso conhecer Dubai, eu preciso ir à Índia, eu preciso, eu preciso, eu preciso, eu preciso. E o buraco não vai embora. É porque o que o seu coração quer só se realiza em Deus. Como disse Agostinho, chamado Santo Agostinho, o nosso coração foi feito por Deus e para Deus, e ele não encontra descanso enquanto ele não descansa no seu encontro com Deus. E eu diria, ele não encontra descanso enquanto ele não bebe o amor de Deus. Nosso coração foi feito para o amor. Não apenas para o amor de uma mulher, de um homem, de filhos, de amigos. São amores importantíssimos, mas não são os amores essenciais. São amores importantes. Importantes. Lembre-se, importantes. Importantíssimos. Amor de pai. Amor de mãe, amor de mulher, de marido, de filhos, de amigos, importantes, mas não são essenciais. O amor essencial, meu querido, minha querida, é aquele que vem de algo que assambarca todas as estrelas, mas não está nas estrelas. Ele quer se fazer habitar dentro de mim, ele quer me traspassar. Ele quer me pervadir, ele quer pousar em mim, como se diz aqui na Escritura: esses céus dos céus não podem contê-lo. Ele, todavia, consegue habitar com o quebrantado e com o contrito de coração. E você está assim tão cansado, tão cansada, é por causa da sofreguidão dessa busca. Você busca, busca, busca em tudo e não acha. E aí eu estou falando agora com jovens cansados. Aí você diz: eu vou para Haven. E volta num porre danado, numa ressaca danada e não se completa. Aí você é um gatão de meia-idade. Eu devo estar cansado assim, porque eu já cansei de uma mulher só. Aí você vai, tem duas, tem três, você vira um matador oficial, o predador do pedaço, e continua esburacado. Ou você é a mulher que diz: não, é porque eu não dei sorte no amor, eu só namoro canalha, ou eu casei com um brucutu. Quem sabe se eu tiver um caso extraconjugal com um cara maneiro, eu me preencho. Aí você vai, faz, tem uns momentos assim de euforia genital e psicológica, mas depois de um tempo o buraco da sua alma continua abismal. Ou você enche a cara, ou você toma porre, ou você cheira pó, você toma êxtase, ou você fuma umzinho para relaxar e diz: vai encher o meu buraco. Ou você diz: não, estou precisando de religião. Aí se entope de religião para cá, de religião para lá, de religião para cá, de religião para lá, e continua vazio. Os jovens se cansam e se fatigam, os moços de exaustos caem. Os velhos nem se fala. Vão entrando em depressões abismais e vão ficando com angústias da morte, não sabem por quê. Aqui a palavra de Deus nos diz por quê. Olhe só,
É porque lhe falta, preste atenção, lhe falta aquele que faz forte ao cansado, aquele que multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Lhe falta esse Deus que conhece você, esse Deus que é amor, que quer habitar sua vida. Ele não mora longe da gente, ele não mora num outro filosófico, numa outra camada dimensional. Não, é aqui, ó. É aqui. É aqui que o Eterno reside. Tem me enchido de paz nos últimos 40 anos, desde que aos 18 eu não aguentava mais viver. Menino precoce. Sim, se me perguntassem, eu dizia, ah, eu já tracei pelo menos umas 300 na minha vida. Até aqui é fácil sair de uma para outra, fumar todas, cheirar todas, tomar todas, ter amigos interessantes, cultos, bonitos, ser amigo de modelos e de manequins, dormir com gente impensável, variar como se possa variar. Mas eu estava querendo me matar dia a dia, eu ficava mais esburacado, precocemente desesperado, até que eu encontrei este amor eterno que me habita, que me preenche, que se aninha em mim, que cabe eternamente todinho em mim. E ele me fez forte. E renova as minhas forças, e multiplica as minhas forças até quando eu entro em estados de pensar que o meu vigor terminou, ele me renova de novo. Porque os jovens, ah, os jovens se cansam logo de tudo, e se fatigam de tudo. E os moços, tem moços que de exaustos estão caindo, se prostrando, dizendo eu não aguento mais, chorando de falta de significado. Mas os que esperam no Senhor, os que conhecem esse amor eterno, renovam as suas forças, sobem com asas como águias, correm existencial e psicologicamente pela vida e não se cansam, caminham, às vezes apanham, e não se fatigam e se levantam outra vez, como tantas vezes eu já apanhei, apanhei, me levantei, estou aqui inteiro e não troco o vigor da minha existencialidade por nenhum garoto enganado e iludido de 18 anos. Meu amigo, minha amiga, esse é o Deus da graça que em Jesus se revela. E que quer se revelar a você, papai, mamãe, menino, menina, senhorzinho idoso, senhorazinha já idosa, não tem idade para ele, ele quer ser o Deus que plenifica a nossa vida. Jesus, eu peço que essa palavrinha que eu disse no teu nome tenha entrado como espada no coração de todos. Que agora mesmo haja pessoas dizendo: eu quero Deus na minha vida. Eu quero conhecer esse Deus de amor que se revelou em Jesus. E a tua palavra diz que todo aquele que invocar o teu nome vai ser cheio dessa tua graça. É o que eu te peço agora, que aconteça sobre muitos, que estranhamente sejam consolados por essa palavra de vida. Em teu nome, Jesus. Meu amigo, minha amiga, eu quero convidar você para ligar para o Disque Paz agora mesmo. O pessoal está lá, como esteve, e vai continuar até 30 minutos depois que eu terminar, daqui a 2 minutos. Eles vão continuar lá, esperando você continuar telefonando. Pode ligar agora, pode ligar, continuar ligando. Eles vão continuar lá esperando você. E não esqueça, eu estou esperando você hoje à noite. Você aqui de Brasília, você que não é de Brasília, mas está visitando a cidade, tem muita gente me vendo também pela internet, pelo meu canal na internet, que é a vemvtv.com.br, que fica 24 horas no ar,
Você que tem banda larga de internet, pode, terminando aqui este programa, ligar a sua internet e continuar assistindo aquilo que está fazendo bem ao seu coração. Não para. Na internet é 24 horas e não é a mesma coisa, mas é a respeito da mesma graça, do mesmo amor de Deus. Pois bem, você que é de Brasília, eu estou esperando você hoje às 19 horas. Estou esperando nesse endereço que você está vendo aí, na cidade do automóvel, na quadra 14, conjunto 10, lote 4. Vem, traga alguém, é fácil. Você vai do plano piloto para estrutural, é a primeira descida para a cidade do automóvel. Faça a voltinha na rotunda, siga adiante 200 metros, primeira direita, quadra 14, conjunto 10, lote 4. É fácil de chegar, é um lugar tranquilo, sem problemas, sem perigos, um monte de carros lá, gente esperando você, fácil identificar. É o terceiro prédio do lado esquerdo da rua, bem iluminado, uma tenda na frente, um prédio branco atrás, um monte de gente. Chegue lá, eu estou esperando você. Se você quiser vir sozinho, venha, mas se desejar trazer seu companheiro, sua companheira, seu amigo, sua amiga, quem queira vir com você. Eu estou esperando você lá agora, hoje, às 19 horas. Me dê essa alegria. E se você vier, ao final, dê um pulinho lá na frente, me dê um abraço e diga: olha, eu atendi o seu convite pela Band. Você fez um convite hoje de manhã e eu estou aqui. Eu vou parando por aqui, você pode continuar ligando para o Disque Paz, conversando com os nossos amigos lá. Eles estarão mais 30 minutos esperando por você. Um beijão para todos, que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Até mais tarde, gente boa.